objetivo do treinamento pessoal é a aplicação do princípio da preservação da integridade de todos os envolvidos em ocorrências policiais no momento em que acontecem, incluindo o próprio policial. Para tanto, ele deve estar preparado para aplicar técnicas com a utilização progressiva da força quando não é recomendada a utilização de armas letais. O Aikido será a modalidade adotada como base de treinamento por não privilegiar ataques contundentes com socos e chutes, mas por recorrer a chaves, imobilizações e projeções para conter situações que exijam a luta corporal. Sai da linha de fogo. Essa primeira técnica. Além de capacitar o policial a agir sempre com serenidade e agilidade, mesmo em situações tensas, essas técnicas foram adaptadas para as condições da realidade das abordagens e confrontos, e devidamente exercitadas, aumentam a eficiência do policial no trabalho de risco. Tais técnicas incentivam também o espírito de solidariedade e cooperação entre os policiais. E, muito importante ressaltar, alinham procedimentos recomendados pela ONU no que se refere aos direitos da pessoa. Encaixo por dentro, assim. Tá? Aí, essa mão vai por dentro. Automaticamente aqui, ó, você pode travar ele aqui, ó. Aí você pega bem acima do joelho e faz isso aqui, ó. Aí abaixa e aí um imobiliza. É bem fácil isso, hein? Vai. Você não pode, por estado de necessidade nesse local que você vai criar, fazer com que qualquer pessoa perca a vida só porque você reagiu. E nós temos essa responsabilidade de fazer com que vocês voltem para casa sadios e sãos. Situação comum é essa, ter uma arma apontada para si. Nesse ponto aqui existem três defesas. Primeira, se você chegar e falar calma, ou então for dar o relógio, e você não esteja numa condição de professor, você já tomou a arma dele. Por quê? Esse posicionamento te permite meio caminho andado. Seria isso aqui, ó. Fui, peguei, abracei, tirei. Ele não vai segurar. Quando você perceber um movimento rápido meu, você vai puxar o gatilho, tá bom? Eu vou parar exatamente onde ele vai puxar o gatilho. Tá certo? Presta atenção. Calma. Foi. Ó lá. Não tem força, ó. Não tem força, vai sair, vai perder. Calma, ó, tá lá, tá fora, ó. Aqui, ó, perdeu. Calma, perdeu, ó. Não vai segurar, ó. Com a maior facilidade, ó. Aqui, presta atenção, tá apontada pra mim, tá certo? Calma. Opa!